Bom, gente, isso aqui é o resultado de uma forte chuva, né? Maringá. Vocês podem ver aí, ó. Quando dá uma chuva muito forte, uma tempestade, ventania forte. Esse aqui é o resultado, gente. Galha, árvore caindo. Praticamente na cidade toda, gente. Lá em casa mesmo, não tem nem energia e nem água. Olha aí, pessoal, eu tô aqui é pertinho da catedral aqui, outra árvore também que caiu e interditou aqui a avenida. Olha aqui, a avenida ficou sem movimento, botaram aquela suitinha ali. Então, assim, gente, uma tempestade, um vento forte aqui em Maringá, só uma demora a vir, mas quando vem, ó, faz isso aí, gente, ó. Demora a chegar. Mas quando eu chego, na praticamente corre na cidade toda, gente. Porque não fui nos pontos todos. Fui nos pontos que estavam mais próximos aqui de mim. Pra filmar aqui e mostrar pra vocês. Só caiu em cima do carro lá. Arrancou o vento, gente. Esse daí teve um prejuízo danado. Aquele lá teve sorte. O carro não danificou muito, não. Mas esse daqui que afundou, ó. Olha aqui, galerinha, aqui na outra avenida aqui, ó. Caiu outra árvore aqui, caiu mais portes. Um estrago. Gente, acredita que eu dormi, não escutei de vento, não escutei nada. Normalmente escuta as ventanias aqui em Maringá. Mas eu não escutei nada, gente. Mas essa foi forte, gente. Essa foi praticamente na cidade toda, gente. Caiu. Ó. Deu um baita de um estrago, gente. Isso aqui é o resultado de uma forte chuva, gente, Maringá. Demora a vir, mas quando vem, ela chega. Chega chegando, ó. Aqui é o repórter de Maringá com mais um vídeo aqui pra vocês, beleza, pessoal? É aqui pertinho da catedral, essa avenida aqui. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo aí, tá? Não é um vídeo muito longo, só mostra nem o algumas partes aí da cidade que foi danificada aí pela ventania da cidade. Na cidade, né? E é isso aí, pessoal. Deixa o like, deixa o comentário, deixa a opinião de vocês, beleza?